Olá pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo. Pessoal, hoje eu vou trazer um vídeo aqui falando para vocês um pouquinho de valor no qual eu trabalho, tá? São os valores que eu pratico aqui na cidade onde eu moro, né? Cada região vai variar, né? Vai ter região aí que os preços vão ser um pouco maior, um pouco menor, né? A necessidade de cada motorista, né, de cada freteiro. Então, é assim, mais para a gente ter uma referência, ter uma base, tá? Não seria para quem, para essa galera aí que já tá no ramo, que já tem os seus preços, né, já tem ali uma tabela, né, já tem os preços que ele já trabalha há anos, então não seria muito assim para eles, mas tem pessoas, né, inclusive tem comentários aqui no canal, né, a respeito de valor, né? E vou passar um pouco para vocês aqui do preço que eu trabalho, tá bom? Isso aqui na minha região. Então, para quem mora numa cidade pequena, por exemplo, né, fica mais difícil de você conseguir praticar um valor um pouco maior, né? Cidade pequena, a demanda é pouca, né? Então, ele vai ter que trabalhar num preço mais acessível para que ele consiga, se manter ali no mercado de trabalho, né? Principalmente se na cidade pequena tiver dois, três freteiros, cinco ou 10 freteiros ali, vai ficando mais difícil, né? É claro que vai mudar também de carro para carro, né? Vai ter um caminhão, né? Um caminhão grande, um caminhão pequeno, uma Kombi, uma picapinha. Então vai mudar muito isso aí, né? Cada situação é uma situação diferente, né? Quem mora em cidade grande é mais fácil. Tem concorrência, mas também tem muita gente para se trabalhar, então acaba ficando mais fácil. Eu até fiz uma colinha aqui para mim não esquecer, né? A gente acaba esquecendo das coisas. Mas assim, eu vou colocar aqui para vocês o preço que eu trabalho com a Montana aqui na minha região, tá? Então vamos lá. Para mim fazer um serviço perto da minha casa, um serviço pequeno, super rápido, né? Eu cobro a minha saída mínima R$ 50, tá? Eu não faço nada abaixo desse valor. Então, se for para o meu vizinho, por exemplo, levar na rua de trás, R$ 50 é o preço mínimo para mim carregar para ele um item, tá? É claro que isso aqui, igual eu falei, o preço mínimo para um serviço simples, né? Então vai ter um monte de coisa aqui que eu vou estar analisando: distância, a casa, se tem escada na casa, se é um porão, né? Se é prédio. Então todas essas coisas vai ser conversado antes com o cliente para mim poder passar o preço. Mas digamos que seja algo bem simples, ele vai carregar, ele vai descarregar, entendeu? Só vai usar só o carro para transporte mesmo e é bem perto, entendeu? R$ 50 é o meu mínimo ali. Seria o meu chão ali, digamos assim. Menos que isso aí não dá para me fazer. Não vale a pena sair da minha casa. Então assim, digamos que eu vou cobrar para o meu vizinho da minha rua, do meu bairro ali, R$ 50 o preço mínimo. Se ele falar que ele vai levar dois itens, sei lá, talvez um fogão, uma bicicleta, um fogão e um micro-ondas, sei lá, uma máquina de lavar e um tanquinho. Seria dois itens. Aí eu vou cobrar mais R$ 10 dele, tá? Seria os 50 do preço mínimo e mais 10 do segundo item. Aí seria uma, vamos dizer assim, uma taxa, seria um adicional por item. Se ele falar que ele vai levar uma máquina de lavar, um tanquinho e um micro-ondas, ou seja, são três, seria 50 mais 10 mais 10, R$ 70. Ah, é uma máquina, um tanquinho, um micro-ondas e uma TV, R$ 90, entendeu? Eu costumo fazer dessa forma e a cada item a mais que ele vai levar, eu cobro mais R$ 10. Se tiver escada, eu cobro mais R$ 10 por andar, né? Por lance de escada, né? Se for um prédio, por exemplo, de 4 andares, eu vou cobrar dele mais R$ 40, tá bom? Isso estou falando sem ajudante. Nesse caso aqui, eu estaria ajudando o cliente, tá? Para mim poder fazer esse serviço que, na maioria das vezes, aí não tem duas pessoas para ajudar. Sempre vai ser ele mesmo que está comprando ou vendendo, ou coisa assim, né? Então, eu acabo ajudando ele nesse caso aí, daí eu cobro R$ 10 por andar, tá? No caso de entulho, eu não gosto muito de carregar entulho, meu carro não é próprio para isso, mas faço também, tá? Mas só carrego se o entulho estiver ensacado, senão eu não levo. Então o que acontece? No caso de entulho, eu cobro R$ 15 por saco. É esse saco de farinha de trigo, né? Esse saco de ração, esses sacos grandes, esses sacos brancos. Enchendo esse saco aí, ele vai dar próximo ali de 20, 30 quilos, dependendo do tanto que você colocar. Ele pode chegar até 40 quilos, depende do tanto que você vai colocar no saco ali. Mas aí no caso eu cobro R$ 15 o saco e carrego no máximo 10, 12 sacos, tá? Né? Levando em consideração que cada saco vai ter próximo de 40 quilos,
10 sacos são 400 quilos, que eu já estou mais ou menos no limite do carro, né? Até 12 sacos, mais ou menos uns 480 quilos, dá para carregar, né? Aí vai dar aí, no caso do entulho, né? Na faixa aí, numa média de preço ali de 150 a R$ 180. É um serviço pesado, um pouco ruim de fazer, tá? No caso de viagens, eu cobro R$ 1,50 o quilômetro. Viagem que eu falo é viagem de pelo menos 100 quilômetros, né, pessoal? Que vai dar 200 quilômetros e de volta aí. Viaginha, né? Não sei nem se pode chamar de viagem, né? 20, 30, 40 quilômetros aí acaba não compensando. E aí você tem que cobrar um pouco mais caro aí no caso do KM, né? Cobrar a saída e mais o KM. E viagem a partir de 100 km eu cobro R$ 1,50, tá? Mais a despesa com pedágio, que nem vocês sabem que eu faço lá, entrega lá na Ilha Bela, tem balsa. Aí eu cobro essas coisas, esse adicional eu cobro também, tá? Então é isso aí, no caso de viagem eu cobro R$ 1,50, isso falando da Montana, tá? Para vocês que já sabem, a minha Montana tá no GNV, mas eu não vou me basear pelo GNV, porque isso aí é um benefício, né? Eu coloquei ele a meu favor, né? Tem um custo, né? Todo mundo sabe aí do GNV, né? Tem pessoas que nem gostam de colocar no carro, mas eu faço o cálculo em cima de gasolina ou álcool, tá? Eu não calculo, vamos dizer assim, a economia que eu faço ali em relação ao GNV é lucro meu, entendeu? É um investimento que eu fiz lá atrás, que é um investimento meu. Então eu não trabalho baseado em GNV, eu sempre faço cálculo em cima de gasolina. Tá bom, pessoal? Isso aqui é para você que tá na dúvida aí, tá começando, não sabe como cobrar, né? E é mais para você ter uma ideia, né? Ter uma direção e ter uma luz de como você vai passar os seus preços. E conforme você vai passando os seus preços, você vai sentindo o mercado, né? O pessoal tá achando bacana seu preço, o pessoal tá achando caro, né? Você faz orçamento, o pessoal some porque tá achando caro, né? E se você olhar aqui onde eu moro, por exemplo, tem cara que faz serviço a partir de 30 e tem outros que faz a partir de 80, entendeu? Então é uma forma que eu consegui me achar, né? Tô conseguindo me virar desse jeito, tô trabalhando assim, graças a Deus tenho trabalhado bastante. Tem dias também, como eu já falei aqui no canal, tem dias que eu não faço serviço nenhum, né? Faço um, dois, três, quatro orçamentos, não tem serviço. E outras pessoas também me chamam e acham o preço bacana, acham justo, né? Tem em casa até da pessoa dar um qualquer a mais ali, né? Dar uma caixinha a mais ali, porque gostou do serviço, achou que o preço estava bom. Então é assim, entendeu? Vai ter cliente que vai achar caro e outros que vai achar barato. E igual eu falo, se você prestando um bom serviço, ele gostando do seu serviço, ele vai voltar a te chamar, ele vai indicar você para outros, né? E quando a indicação é melhor ainda, fica mais fácil a gente fechar o serviço. Tá bom, pessoal? Isso aqui é para você ter uma ideia aí, para você que está começando agora, você que mora em cidadezinha pequena, né? Como eu falei, é só para ter uma ideia, tá? Cidades grandes os preços podem ser bem melhores, cidades pequenas pode ser que seja um pouco mais baixo do que eu estou passando aqui. Beleza? Um forte abraço a todos vocês aí, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu, pessoal. Até mais.